arquibancada tricolor, São Paulo passa nos pênaltis, a gente tá na final, já tô sem voz aqui, mas é importante que São Paulo passou, sorte de campeão sim, né? Então São Paulo passou, tem que respeitar muito essa camisa, muita gente que falou besteira, ficou aí zicando, enchendo o saco, vai ter que aturar o São Paulo em mais uma final sul-americana, 10 anos depois, Córdoba, dia 1º de outubro, e o arquibancada tricolor vai estar lá, se Deus quiser. São Paulo Independiente Del Valle, vamos que vamos, e ouvindo aí essa torcida sensacional aí, quase... Vamos São Paulo! Isso aí, pô! Vamos, caralho! Isso aí, cacete, vamos lá, 54 mil torcedores aí empurrando o time, e o São Paulo na final, vamos que vamos, vamos que vamos!